professora, de que forma a escola e o ensino religioso devem atuar com relação a estudantes oriundos de famílias adeptas do ateísmo ou do agnosticismo? Bom, a escola deve atuar da mesma forma que ela trabalha com a diversidade, o nome já está dizendo, trabalhar com a diversidade cultural, religiosa, daquele também que, do direito de ter ou não ter uma religião, de acreditar ou não em Deus. Então, esse é um respeito, é o princípio de alteridade, respeitar o outro. Não impor a sua crença para que o outro acredite. E respeitar aquele que não acredita em Deus é uma opção. Eu mesma tenho um genro que ele é ateu, ele não acredita, ele é cientista, mas eu digo para ele, eu vejo Deus em você pelo seu coração grandioso que você tem. Ele acha graça, ele diz, está certo, tá bom, concordo. Mas é assim, de uma grandiosidade, isso não quer dizer, porque se você tem, diz assim, eu não acredito em Deus, isso aí é um direito, é a liberdade que ele tem de não acreditar. Então a escola está sendo dada agora no curso de extensão sobre isso, não foi a semana passada, falou-se sobre o ateísmo e o gnosticismo. Então é uma escolha. Eu tive alunos que não tinham religião. Eles acreditavam, mas não tinham religião. E assim nós trabalhávamos. Nós trabalhávamos com essa, nessa perspectiva do respeito pelo outro. E é dessa forma que a escola precisa rever essa postura. Como eu falei, nós temos professores que são prosélitos, então aí fica mais difícil ainda de trabalhar com essa questão, porque recentemente, quando houve a explanação do tema, da temática, eu vi no grupo do WhatsApp uma professora perguntando, este tema precisa ser trabalhado em sala de aula? Claro que precisa, claro que precisa. Por quê? Se ela não tem um aprofundamento, mas pelo menos ela tocar no assunto e dizer, falar para os alunos respeito, que todo tempo a gente tem que ter o cuidado de dizer respeito, se colocar sempre no lugar do outro aquilo que a gente não quer para a gente. Então, para que esse aluno não se sinta humilhado, para que esse aluno não se sinta excluído do processo, a escola precisa. Se não está preparado para falar sobre isso, leve uma pessoa, palestra, dá uma palestra para falar sobre isso, mas é uma forma da gente não excluir todas as temáticas. Assim como os temas transversais, os problemas que a gente vê, tanto problema aí com a educação ambiental, a questão da água, nós temos religiões que trabalham com água, quase todas trabalham com a questão da água. A água é vida, então a gente não pode deixar isso excluso do nosso conteúdo.